Bom, acabei de fazer aqui um cafezinho pra mim. Não vou comer pão nem nada, só vou tomar um cafezinho mesmo agora pela manhã. Ontem à noite, gente, eu levantei, eu já tava deitada. E aí eu me levantei umas 10 horas, acho que era umas 10 e meia. e fui comer, gente. Então, tinha um restinho de cuscuz. Então, eu fiz dois ovinhos, taquei o cuscuz dentro. e comi, gente, uma farofa de cuscuz com ovo. Então, eu ainda tô satisfeita de ontem à noite. Então, agora de manhã eu só vou tomar um café ao light, que é o meu preferido. Bom, gente, hoje é dia 7 de maio, hoje é aniversário do meu filho, do meu pequeno Apolo. Tá fazendo 5 anos de vida. E eu resolvi vlogar esse dia de hoje pra vocês, né? A gente tem vídeo agora aqui todo dia no canal, então a gente tem que ter muito conteúdo pra poder liberar pra vocês. E aí a gente vai gravar esse vídeo pra vocês. Eu acordei, já são... vai dar 15 para as 9. Agora eu vou bater o chantilly e vou fazer o bolo do Apolo. Esse bolo que eu vou fazer hoje é pra levar pra escola dele, tá bom, gente? Depois eu mostro pra vocês o topper que eu fiz. Aqui no canal também já tem vídeo ensinando a fazer topper personalizado, utilizando o Word. E foi praticamente a mesma forma como... Eu fiz esse topé agora no estilo Michael Jackson. Tá bom, gente? Bem, pessoal, eu vou bater logo meu chantilly. Só quis mostrar aqui pra vocês, ó, o que eu uso. É o da Amélia. Uso também leite ninho e leite condensado também. Só que tá lá na geladeira, porque tem que ser bem gelado. Aqui é a minha batedeira. A batedeira é da Black Deck. Essa batedeira é muito boa, viu, gente? Me quebra um galho danado. E aqui é a minha caixinha onde eu organizo os bicos que eu tenho. Eu não tenho muitos bicos, eu tenho poucos bicos. E eu só vou usar esses dois aqui, que é o bico mais conhecido, né? O preferido, eu acho, das confeiteiras. Já ia derrubando. Que é o bico 1M, da Wilco. Então, vou usar esses dois. Bom, então vou bater meu chantilly e depois a gente... Bom, gente, eu acabei de tirar meu bolo da geladeira. Já coloquei aqui no tabuleiro onde eu vou levar ele pra escola. E agora a gente vai confeitar. Eu já bati meu chantilly, aí eu queria utilizar uma parte preta nessa parte aqui de baixo. Então, eu colori e deixei ele descansar um pouquinho pra ver se ele sobe o tom dele. Então, agora eu vou passar uma... Gente, já voltei. Olha aí meu bolo como ficou, ó. Já terminei de preparar ele. Ele já tá todo assim, ó. Ficou bem bonito, gente. Eu gostei muito do resultado. Aí em cima eu coloquei pó prata. E olha ali o aniversariante. Apolo! Ainda tá de pijama, gente. Olha lá, de pijama. Dá um oi pro pessoal. Dá tchau. Então é isso, gente. Agora eu vou colocar aqui na geladeira. E depois eu vou colocar o... Eu vou só fazer um... Meninas, vou fazer um tour aqui pra vocês verem como é que fica a bagunça quando eu tô fazendo bolo. Olha só aqui, ó. Bol com chantilly, minha batedeira tá aqui, tem que guardar. A bagocinha aqui na pia fica total. Aí a forma que eu prenso o bolo, eu sempre deixo aqui pra jogando os lixinhos dentro. Isso aqui tem que lavar. Com esse pozinho aqui que eu pintei lá a parte de cima do bolo. Louça pra guardar. Ali tá uma bagocinha geral também. Ah, gente, deixa eu mostrar pra vocês que eu falei que eu faço brigadeiros pra vender, né? Olha aqui, ó, os brigadeiros. A caixinha de brigadeiro. A caixinha com amor com brigadeiro. E aqui vem 12 brigadeiros, tá? Quem mora aqui em Porto Velho, estiver me assistindo e quiser comprar, gente, é só entrar em contato comigo. Meu tripé tá aqui em cima, que eu gravei a decoração do bolo. Aqui o meu prato giratório da Mago. Carne ali pra me fazer. Então, gente, vamos cuidar que eu tenho que... Voltei, gente, olha só. Já limpei toda aquela bagunça aqui da pia. Já comecei até a cortar verdura aqui. Vou fazer uma carne
guisadinho com batata e cenoura. É costela, tá, gente? Já coloquei aqui tudo junto, misturado o alho e a cebola, porque eu gosto sempre de colocar primeiro a cebola, depois eu jogo o alho, mas a gente tá sem tempo, né? Já são 10h37, então não dá tempo pra fazer isso não, então a gente coloca tudo junto. Vou colocar a carne na pressão, pra ela ficar bem molinha, e eu quero ela no caldinho também, né? Vou dar uma leve refogada aqui. Enquanto isso, o Apolo... Você comeu o quê, filho? Maçã. Acabou de comer maçã cortadinha. Comeu tudo, né, filho? Sim. Parabéns, meu amor. Você vai ficar como? Forte. Parabéns, filho. Bom, gente. Aqui a minha carne, ó. Minha costelinha. É, tá no shoyu e naquele... Aquele cremezinho, aquele alho que a gente compra líquido, sabe? Só coloquei isso. Agora eu vou jogar ela aqui dentro. E vou temperar ela. Vou temperar a gosto, gente. Com sal, pimenta do reino. É só assim, gente. Já exala um cheirinho tão gostoso. Vou colocar um pouquinho aqui de colorau. Bom, gente, temperei com cominho, coloquei colorau e coloquei o saborame, tá? Eu uso esse daqui, saborame, que é o sem pimenta, tá? Tempero completo. Ele é bem, bem gostoso mesmo, completo mesmo, tá, gente? Não precisa ficar colocando muitos outros temperos, não, pra não acabar perdendo o sabor do saborame. Aí agora a gente vai colocar água, nem vou deixar também refogar muito. Vai tudo nas pressas hoje. Eu vou dar uma mexida. E pressão pra que eu te quero. Rapaz, o negócio aqui tá é ligeiro. Coloquei agora aqui arroz na panela elétrica. Tô fritando ele, tá, gente? Ó, ele tá ligado. A panela tá ligada. E eu gosto sempre de dar uma fritada no arroz. Então eu coloquei óleo. Um fio de óleo. Alho. Arroz. E sal. Aí eu vou deixar ele fritar e aí depois a gente acrescenta água e deixa aí a bicha trabalhando sozinha. E a nossa carne, ó, já pegou pressão. Então já já uma... Gente, olha o bolo. Ai, gente, eu tô apaixonada por esse bolo. Ficou bem legal o efeito. É, eu vou colocar o topper. Vou mostrar aqui pra vocês o topper, ó. Eu já tinha preparado ele. É... Aqui no canal, gente, já tem ensinando a fazer topper de bolo personalizado, tá? Eu vou deixar o link desse vídeo aqui abaixo na descrição do vídeo. Então eu vou colocar ele no bolo e depois eu mostro pra vocês, uma palhinha. Gente, olha só que coisa mais linda! Ficou lindo, gente, eu adoro. Gente, olha só o meu almoço. A carninha ficou bem gostosa, ficou bem molinha na pressão, né? Fica bem molinho mesmo, ó. Tá uma delícia, com batatinha e cenourinha. Aí já coloquei a farinha por aqui também, né? Quem não gosta de uma farinha? E o Apolo tá ali também comendo, ó. Lindo de mãe. Então aí... Tem um príncipe aqui lindo na sobremesa, né, filho? Tá comendo trufa de chocolate. Né? E aí, gente, acabamos de almoçar, né? Eu já tomei banho, já troquei de roupa. Já tô pronta. Que eu vou deixar o Paulo na escola e de lá eu já vou direto pra academia, gente. Queimar essas gordurinhas, que tem muito aqui nesse corpinho. E, gente, nós quebramos um copo. Aqui, ó. Quebrou o copo. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que eu embalo o vidro quando ele tá quebrado, quando eu quebro um copo, quando eu quebro um prato. Como é que eu embalo ele pra eu poder descartar ele no lixo... Pro caminhão de lixo levar, né? Pro gari passar e levar. Então eu vou mostrar pra vocês, gente, como é que eu embalo, tá bom? E se você não embala, gente, o seu copo, o prato, ou seja lá o que for de vidro que você quebrar, gente, comece a criar esse hábito. Aqui em casa eu nunca descarto nada cortante sem antes embalar. Então eu vou mostrar pra vocês como é que eu embalo. Que esteja dando pra vocês verem. Olha, o meu copo quebrado, aí eu embalo assim, ó, num papel... Pode ser papel que você não utiliza mais, tá? De folha de caderno.
Porque aqui em casa que eu tinha era esse, então eu vou... Peguei o papel sulfite. Bom, eu embalo ele aqui assim, ó. Bem embaladinho. Aí... Eu coloco ele assim, ó. Dentro de um saco. Pra gente terminar de quebrar. Aí eu venho com papel alumínio, gente, ó. E faço nele todinho. Se bem que se você não quiser colocar dentro do saco, só o papel alumínio e o coisa também já resolve, tá? Ó, tá vendo? Ele tá bem consistente, bem resistente agora. Se quebrar, não vai dar nada. Aí eu venho, gente, ó, com fita. Já tá bem embalado, ó. Então assim a gente consegue descartar ele, gente, não vai ter perigo de alguém acabar se cortando com ele. Bom, gente, então vocês viram aí como é que eu descarto vidro, né, quando a gente quebra aqui em casa. E vocês viram também eu embalando ele com a fita adesiva. Toda vez eu embrulho mesmo assim na fita adesiva. Às vezes eu nem coloco papel alumínio ou nem coloco... O saco, não, às vezes eu não coloco o saquinho, coloco só vários papéis e depois eu passo a fita também, que fica bem seguro, evita muito, gente, de alguém se acidentar, o gari se acidentar, porque às vezes a gente coloca dentro do saco, embala bem, mas às vezes rasa, sei lá. Então se você não tiver uma lata de leite vazia, alguma coisa assim pra você fechar ele dentro, eu sempre envolvo ele com bastante papel e por último a fita. Então, espero que você tenha gostado dessa dica, tá? E até porque também a gente tem que pensar, né? Infelizmente, a realidade do nosso Brasil é que muitas crianças, muitas pessoas tiram o seu sustento de dentro de um lixão, né, gente? Onde são descartados os lixos na maioria das cidades. Então, você também evita que uma criança ou, sei lá, um pai de família acabe também se machucando na hora de manusear o lixo. E a fita adesiva também, vou dar uma outra dica pra vocês. Porque esse vidro agora, ele caiu no balcão, ele quebrou aqui no meu balcão de granito. Mas quando o vidro cai no chão, eu pego a fita adesiva, depois que eu tiro os cacos maiores, aí eu vou passando a fita assim no chão. E aí todos os resquícios, porque sempre fica, né, gente, aqueles farelinhos de vidro no chão, todos os resquícios vêm na fita. Então, assim, pra quem tem criança em casa, principalmente, né, é uma boa ideia isso daí, gente. Sempre utilizar a fita para tirar aqueles resquícios de caco de vidro. Bom, gente, é isso. Agora eu vou escovar meu dente. Vou dar um jeito aqui nesse cabelo, me organizar para deixar o Apolo na escola e de lá. Bom, pessoal, eu acabei de deixar o Apolo na escola. Aproveitei e cantei parabéns, gente. Comi bolo, ó. Ficou até meia suja de chantilly a minha língua. E agora, gente, eu tô indo pra academia, né, queimar essas gordurinhas, e resolvi encerrar o nosso vlog de hoje por aqui, tá bom? Mas ó, não esqueça, gente, 5 dias da semana tem vídeo novo aqui nesse canal, segunda a sexta-feira, certo? Então eu te espero por aqui, conto com a sua audiência. Se não é inscrito, não deixa de se inscrever aqui embaixo, clica também no sininho para receber todas as notificações de vídeos novos. E se você não deixou seu joinha, gente, porque você tem que chegar aqui já deixando o joinha, mas se até agora ainda não deixou, não deixe também aqui de deixar um joinha pra mim, que é muito importante, contribui muito para o nosso canal. Beijos a todos, gente. Até